Fala aí, meu peixe, vou estar ensinando vocês um bug que vocês entram dentro do navio, eu e meu amigo Marcelinho. Chamei ele aqui. Filé brabo. O Marcelinho tem umas músicas doidas que eu baixei pra colocar no vídeo quando eu tô matando mesmo. Falando de hack, essas coisas. Quem usa hack não sabe jogar. É doido. Tem vezes aí e no negócio lá, daí você fica mó bolado. E assim, Brema voltou de novo, tava aqui. Mas que tem que ser, né? Eu fui pouco, eu fui um tempo sem jogar, que eu tava sem celular. E daí, Pegou? Não, eu tava, mas antes disso aqui eu fiquei um tempo sem jogar, que eu tava travando. agora eu vou falar assim, Zé, quando eu mato um carinha. Aponta a cara aí, aponta. É doido. Coloca aquela vozinha de rato, moço. É. É. Você tá doido? Depois eu vou te mostrar um vídeo do cara. Ei, que gente, faz. o lugar de vocês pular é aqui, ó. Mas vocês vão vir aqui, ó, nesse lugar aqui, ó. Tudo aqui perto da ponte aqui. Primeiro o meu amigo vai lutear aqui primeiro. Vai lutear primeiro, pegar a arma. Vai ser suave, daí nós damos um foco. Se você for entrar lá, nós damos um foco pro cara não famoso. Já bora pular naquele caso aí, Marcelinho. Vamos deixar no mapa aqui mesmo, porque que pra eles saber o lugar que pode, né? Eles marcar aqui, daí nós vamos lá. Tá caindo um rato aqui pra dentro. Esses dias eu matei dois carinhas com essa arminha aqui, né, Zé? Já tô com colete. Você tá Olha o negócio que eu tô da cá. Aqui, aqui. Só? Olha minha mão. Ok. Olha lá, aqui a negócio dela. Ah! A skin dela, É, é? Eu ver se eu tô. Também tô. é doida, né? Ei, você viu que o bug da mira com ela é fácil? Ah, mas com a Famas é o melhor, Zé. É, A Famas é a melhor arma pra fazer o buco da mira. a grossa também. Não, mas a Groza é um pouco pesada. É. Tá ligado que ela é pesada. As rajadas dela não demora. Só que ela é forte, Agora né? a fama. A Famas não. A Famas é 3 tiros. É trá, trá, trá. Gente, nós só tá caçando coisa aqui pra nós usar aqui. Mas nós vai estar ensinando o bug ali agora pra vocês. Deixa esse kit assim. Você já pegou um ali, né? Tô com duas armas de pé. Se eu pegar essa. Ah, você pegou, velho? Ô, Deixa, sem problema. vai caçar mais coisas ou já vai lá na casinha? Sei lá, não tem mais casa aqui perto, velho. Tem aquela lá, ó. Bora lá então. Bora nas pequenininhas já e já ir fazer o bug. Bora. Ô, gente, o lugar de vocês fazer o bug é aqui nesses barquinhos aqui. Em qualquer um desses navios aí que tá negociado pra baixo, vocês podem fazer o bug em qualquer um deles. E eu vou pegar mais coisa aqui primeiro. Tá fazendo o bug pra vocês. Uai, eu tô sem kit nenhum. Pensei que eu tava com. Tem quantos aí? Toma aqui, toma aqui. Pensei que eu tinha um. Pera aí. Vou colocar aí no chão agora. Pode pegar aí. Pronto, tá bom. Mira térmica. Pegou? Tô com ela.
Gente, nós vamos estar ensinando vocês agora o bug aí, ó. Eu e ele vai estar te ensinando o bug. Vou fazer aqui no meu primeiro, que no meu vai dar pra mostrar aqui. No dele não tá mostrando a câmera pra ele não, mas eu vou estar fazendo aqui, dá pra vocês verem como que faz. Então, gente, vocês vai deitar aqui em cima do navio aqui certinho, ó. Ó, aí, Marcelinho. Deita lá no outro. Aí vocês vai deitar aqui. Vocês vai fazer isso, ó, simples. Vocês vai tirar daqui, ó. Vocês vai tirar daqui. Vai apagar isso aqui. Vai começar aqui na tela de novo, ó. Aí, vocês vai fazer isso aqui, ó. Entrar no jogo de novo. Ô, gente, esse bug aqui também ele é mais fácil porque você não vai precisar ficar desligando o Wi-Fi pra ficar fazendo isso. Porque sempre quando você negócio vai ter que começar o jogo de novo. Aqui você não vai desligar o Wi-Fi, vai ficar de boa. Mas não ficar atirando aqui dentro, não. Não dá pra matar, né? Mas ficar atirando. Aqui, gente, aí vocês vai começar o jogo aqui de novo, ó. Aí, ó, tá começando, reconectando. O meu amigo também já tá reconectando ali também. Aí, só esperar, viu? Sempre vai fazer esse barulhinho de uma faca que você tiver, então se não tiver vai fazer. Não, já entrou dentro do navio. Aí, vocês vai só esperar um pouco. Aí vocês vão ver o que vai acontecer. Espera um pouquinho. Ó, Deus. Tá começando. Vocês vão ver a magia acontecer aí pra vocês verem, ó. Vocês que gostam de jogar ranqueada. Opa! Aí, ó, dá pra vocês ficar com a arma na mão. Dá pra vocês levantar. Ó, ó, tô dentro do navio aqui. O meu amigo também já foi, gente. Chama, vai. Ô, gente, nós tá atirando aqui pros carinha descer aqui. Aqui, ele também tá dentro do negócio, ó. Nós dois estamos dentro do navio aqui. Então nós só tá esperando os carinha. Nós tá olhando aqui do lado aqui. Opa! Olha o que aconteceu aí pra nós. O negócio fechou aí pra nós. E agora? E se nós estiver jogando uma ranqueada, o que ia dar pra nós ir? Hã? Agora nós vamos esperar um pouquinho aqui. Tirar essa arma da mão, ó. Dá pra você ficar deitado. Também. Deixa eu sair daqui. Bora, Marcelo, embora. Embora? Sair. Ué, não é bom ficar até o final não, pra ver se aparece cara, pra nós trollar os caras. Então vou entrar aqui de novo, gente. Aqui vocês vão fazer a mesma coisa igual eu fiz. Desligar a internet de novo. Vou sair aqui porque eu achei que nós não ia jogar mais. Então vou fazer a mesma coisa aqui. Fica aqui. Iniciar aqui de novo só pra vocês verem. Pra vocês não terem problema aí, ó. Aí já aproveito e mostro vocês de novo aí pra vocês verem como que é. Então, aí ó. Vai começar aí de novo. Massa, velho. Então espera aí. Pô, mas não é por estar atirado não, senão os caras... Espera aí que o negócio tá indo. Dá pra você ficar... Ah, tá de cocado. Dá pra você ficar em pé e de cocado. Eu gosto mais de ficar em pé ali. Porque aqui em pé você vê os carinhas mais rápido. Então vou começar aqui de novo, ó. É mais fácil que eu já saí dali do esconderijo ali, que eu ensino de novo, aí vocês aprendem mais rápido. Aí fica mais fácil pra vocês ir que pra jogar ranqueada. E vocês viram lá que fechou lá pra nós, tá fechado ali pra nós. Então, aqui pode ficar de boa. Gente, esses bugs que a maioria dos caras tá fazendo é tudo desligando a internet, moço. Então, aí ó, já deu certo aqui de novo. Entendeu? Deu certo aqui de novo já. Então vocês vão ver o que vai acontecer aí. A magia de novo, ó. Pra vocês verem, vocês podem tentar qualquer hora que vocês quiserem se fechar aí. Então, pra você que gosta de jogar aí, ó, você já fica com a arma na mão, moço. Ó, esse aí vai dar visualização. Então, vocês que gostam... Olha. Como que é um jogo desse? Eu fiz 2 vezes pra vocês e tudo deu certo. E a negócio ainda tá aqui pra nós, ó. Então nós vamos ficar aqui só esperando os carinha. Não é toda hora que fecha aqui não, mas nós temos uma sorte de fechar aqui agora, viu? Tem que ir lá pro lado dos outros lados lá, então nós tá de boa aqui. Você tá em pé? Não. Dá pra ficar em pé? Não, só assim. Tô em pé. Aqui só dá pra você ficar de cocado, viu? Então fica de boa assim, porque que...
Ô, gente, só lembrando que só dá pra você ficar deitado na primeira vez quando você faz. Mas se você for tentar deitar de novo, mexer pros lados, você vai sair de dentro do navio. Mas se você entrou dentro do navio, você tá de boa, né? Porque que os carinhas já não vai ver você. Então você fica de boa aí. Mas se você atirar, os carinhas vão caçar você. Ô, moço. E eu que fiz isso aí. Eu coloquei squad solo pra mim contra os quatro. Tirei alta formação. E escondi isso aí, fiquei atirando, fechou pra mim. Os quatro tudo me caçando. Nada me achava. Nem com o bug da mira que eles fazem assim pra ficar vermelho, Zé, não dá. Ó o que deu aí. Ó o que deu aí. Ó o que deu aí. Olha se acontecer isso aí numa ranqueada. Então nós tá de boa aqui. Os carinhas vão vir pra esse lado aqui. Véio, era ponto certo. Então, olha se fosse ranqueada. Olha se fosse ranqueada. 16, ó. 16 cara. Então, gente, esse book é bom demais. Igual os bug, igual os Ah, você aceita, eu ver que a C fecha aqui, ó. Ô, dó. Ainda mais quando você mata. Imagina você matar dois. Não, matar dois carinha. Você cai em outro lugar. Sangue, não, né? Mas ele é bom. Aqui você tipo mas só vai demorar um pouquinho se você tiver sem sangue, se o carinha vier atrás de você. Se for vir atrás de você, você não faz isso não, porque vai demorar pra você entrar na partida. Mas depois que esperar aquele negócio, esperando o jogo lá, isso você tá de boa, que vai fazer o barulhinho e já tá ali no negócio aí. É bom fazer quando não tem ninguém perto. É. Que aí você faz tranquilo, sem medo, né? É. Nem aqui, ó, nós já tá aqui. Aí, gente, olha, ó, fechou na primeira pra nós, fechou pra nós de novo. Agora se não fechar pra nós, nós tá de boa. Aqui agora só pode fechar, eu acho, pra cá e não cai em nós, pode... Mas vai que cai em nós de novo, aí nós tá de boa. Vou ficar aqui de boa aqui, só antes tem carinha, se vir carinha eu vou ficar com a pistola aqui na mão, que eu vou dar uns tiros assim pros carinha ficar de boa aí me caçando, então... Meu amigo também tá escondidinho, moço, ó, então... Só não vou jogar uma granada aqui pra me matar aqui. Depois... Mas tá de boa. Hein, deixa nos comentários embaixo que amanhã eu vou sortear diamante, viu? Amanhã eu vou sortear diamante lá. Vocês deixam no comentário lá embaixo que amanhã... Boa noite. Que amanhã eu vou estar premiando os diamantes lá, sorteando lá. E os caras aí, eu vou começar a jogar 8 horas em ponto, viu? Olha a diferença. Hoje eu caçando um bug pra mim fazer. Consegui usar aqui sem desligar a internet. Esse bug aí, Marcelinho, eu vou ver se dá pra você fazer até em casa. Naquelas casas que tem, faz de conta. Tipo, não, será que dá pra na fazer casa. na PEC? Não que vai dar pra fazer. Não sei não. Mas é nessa casona aqui na PEC. Você sobe em cima dela. Ela não tem 2 andares que você não entra. Uhum. Então você pode fazer isso e pode cair lá no outro andar assim e ficar deitado. Era bom se o radar viesse pra aqui, aqui os caras vinham Tá, atrás. quando é pra... Leva um carro. Aí, parou. Cadê neguinho mesmo? Cadê neguinho? Ó, você está ligado aí que passou um carrinho aí, né? Então nós vamos esperar o carrinho. Ai, gente, esse carrinho não tá aparecendo aí pra nós não. Ai, que porra é essa? Bem, amigo. Olha lá. Cadê? Aqui, ó. Ó, Esse aqui. lá na ponte. Cadê? Tá lá na ponte. Olha lá ele mexendo. Aqui, ó. Trenzinho preto. Ah, tá ali, Olha né? lá, ó, o radar. O radar que a Gretá quer ver. Aí. Não atira não. Deixa de boa. Ó, nós tá sem atiro. Ah! Fica. Mata não, nós não quer matar, nós quer... Parar, nós dá um HS da cabeça, não tem que parar. Vou dar um HS. Deixa agora. Deixa que nós tá de boa. Ei, doido. Ei, Marcelinho, eles tá caçando nós, não tá? Ó, os caras tá caçando nós aí. Para. É pra voltar, moço, pra voltar.
bomba. Matou você? A bomba matou. Aí, gente, agora vai ficar no meu amiguinho, ó. Para. Para de atirar, deixa eles caçar. Não atira não, atira não. Tá no meu amiguinho, ó. Então... Para, não atira não. Deixa, não atira não. Então, deixa eles caçar. Aí, gente, igual eu tá mostrando, vocês viram? O vídeo e deu certo. Aí, saiu. Então, aí vai morrer aí, mas tá de boa. Ao menos nós ensinou o vídeo e então deu certo. Aí. Posta aí. Então, vocês viram aí? Ó, vou te mostrar, ó. Ó o que vai acontecer. Não vai acontecer nada aí, ó. Igual aquele negócio lá, volta tudo no começo. Então, vocês tá vendo e voltou alguma coisa? Voltou nada, né, ó. Só vou ganhar meus negócios aqui. Então, sai aqui. Meu amigo também saiu. Então, aí, ó. Ó, não aconteceu nada. Se eu quiser, ia reiniciar lá, começar de novo. Mal que eu arrumei. Então, vou parar de gravar aqui. Vou jogar depois outro ali com meu amigo ali. Vou postar agora esse vídeo.